E eu já quero começar essa edição do programa da comunidade mandando aquele beijo. Você que tem do outro lado acompanhando o programa, atenção vocês que estão aí lá no Shopping Ponta Negra. As meninas lá do Shopping Ponta Negra, os meninos que garantem a nossa segurança, as meninas que deixam o shopping lá todo organizado pra gente ir, as meninas da limpeza. Ontem eu fui parada, ontem eu tentei ir pro cinema, fui pro cinema, consegui ir pro cinema, enfim, uma fila enorme, toda descabelada. Robson Teixeira não queria nem segurar na minha mão para não dizer que eu estava acompanhada dele, de tanta vergonha que ele estava de mim. Prendi o cabelo lá em cima, né? Cheia de fio e tal, ali de óculos, jogada, assim, jogada. Fui pro cinema mesmo. Não saí nada da garrafa não. A Ingrid Formoso, a Ivanilda Formoso tá lá, não saí nada da garrafa não, minha gente, tá? É porque eu não consegui passar ferro com o secador lá coçando. Mas enfim, voltando pro cinema. Passando lá, falei, meu Deus, tomara que ninguém me reconheça. Aí vem a menininha lá da limpeza e fala, olha, tu não manda beijo pra gente. Toda vez eu te encontro aqui, tu não manda um beijo pra mim. Eu falei, mano, como tu me reconhecesse desse jeito? Ela reconheceu, porque os telespectadores do programa da comunidade são fidelíssimos. E por isso eu vou mandar um beijo, peixinho, coração explode, aqui pro Ruizinho, nosso querido Rui Mendes, que está aqui atrás da nossa câmera. E especial para as meninas que fazem a limpeza lá, a faxina lá do nosso querido shopping, do nosso shopping lá da zona centro-oeste da cidade. É centro-oeste lá onde eu moro, né? Só nem sabe. Ah, mas não vou dizer o nome não, porque só se tiver patrocinando a TV. Beijo. Beijo para as meninas e para os meninos também que fazem a nossa segurança. Vocês sabem que eu postei uma vez lá no meu Instagram que eu tinha largado minha aliança, anel, tudo lá em cima, dentro dos banheiros ali do Shopping Ponta Negra. Quando eu tava lá almoçando com o Robson, que eu peguei, eu percebi que tinha subido tudo, saí correndo, esbaforida. Quando cheguei lá no banheiro, não achei mais lá em cima do balcão. Falei com o rapaz da segurança. O rapaz da segurança já tava com ele dentro de um saquinho, já pra entregar lá no atendimento ao consumidor. Então, mais do que qualquer coisa, eles merecem nossos beijos e nossos aplausos. Demorei que só pra mandar o beijo de vocês, hein? Quero ver da próxima vez se encontrar com vocês aí. Vamos lá, você que está preparado aí para o programa da comunidade, está esperando para saber o que, que nós temos hoje no nosso Agora Premiado? Vamos lá, eu já estou aqui de olho aqui na minha lateral. Aqui na minha lateral. Adivinha? Não, peraí, né? Disseram que não era para eu ir agora, não. A Ingrid Formoso que está lá, Ivan Nascimento está de folga. E disseram que não era para eu ir agora no Agora Premiado, porque eu falei ainda pouquinho do nosso WhatsApp, né? 991537959. E você que tem do outro lado sabe que todo dia antes do programa começar, a gente pede para mandarem aquele vídeo daquela arte que você prepara em casa. Sabe aquela coisa que só seu pai ri, só sua família gosta, que todo mundo acha que é besteira, pois a gente também gosta. Yeah. A gente também acha o bicho da goiaba madura. Podre não, da goiaba madura. E você que tem do outro lado, que mandou o vídeo da filhota ou do filhote, é a Laura Ananda, de um ano, lá do Jorge Teixeira, quarta etapa. Ela fez o vídeo. Que é, Guilherme? Que é isso aí, Guilherme? Ela adora o programa, adora. Mostra aí, Guilherme. Mostra a Guinde lá. Que a Guinde hoje está na frente do programa, a Ivanilda. Hoje ela está de novo no poder, né? E eu não posso fazer nada que ela já briga comigo. Tem que achar uma mafiosa, tem que achar uma música para mafiosa. Presta atenção, que a mafiosa tá ali. Tá ali, ó, a mafiosa. Dá um oi para mim aqui. Olha, garota, tu para com esse teu poder, hein? Tu para com esse teu poder, eu vou te contar. Quer conhecer uma pessoa? Dá um rádio para ela que tu conhece uma pessoa. Vamos lá mostrar o vídeo aqui da nossa querida Laura, lá do Jorge Teixeira. Solta aí pra mim. Laurinha. Laura. Desce. Oh, meu Deus. Oh, Senhor, e o ventilador sem a frente, meu pai? Mal dá conta de ficar em pé. Mal dá conta de ficar em pé o ser humaninho. E já dança a quadrilha do agora. Essa quadrilha bombou. Você que tem do outro lado sabe que a quadrilha bombou. Olha aí, ó.
Agora lá não tira a cara da frente do ventilador. Tu pensa que eu não tô te vendo. Tá calor, hein? Tá calor, eu tô percebendo. O ventilador sem a tampa, meu Deus do céu. Ainda bem que a mãe tá lá do lado. Não vai deixar ele enfiar a mão no ventilador. Essa é a Laura do Jorge Teixeira arrebentando na quadrilha do agora. Você viu lá que era a quadrilha que tava lá. Os meninos aqui da redação todos participaram da quadrilha. E ela fez e deu um show. Um grande beijo para todo mundo que está conectado com a gente pelo 991537959. Esse é o nosso número para você mandar sua foto, mandar seu vídeo, manter aquela ligação reta conosco aqui, viu, minha gente? Está online, 24 horas por dia, 7 dias na semana. O nosso organizer Miriam já está lá esperando pela sua foto e pelo seu vídeo. E aproveitando aqui o ensejo, eu estou aqui olhando para ela, olha. É uma torta de sonho de valsa, que também acho que pode ser feito com serenata de amor. Ai, que delícia! Presta atenção nisso, minha gente. Essa aqui é essa nossa premiação de hoje, do nosso. Eu fui mexer na torta, a bicha trincou, tá vendo? Pessoa, não tem nada que ficar fazendo isso, porque o Rui é que organiza. Não precisa mexer, não fui eu não que trinquei essa torta. Mas vamos lá. Cremosidade, crocância, só nas tortas da Doce Torta. Você que está aí do outro lado, quer participar conosco, liga pra gente pelo 3307-3951, 3307-3952. Esse é o seu número para você participar do Agora Premiado. Gente, não adianta mandar mensagem pelo WhatsApp 991537959. Só participa do Agora Premiado quem manda, quem liga pro 3307-3951 e o 3307-3952. Esse é o telefone. São 11 horas e 11 minutinhos. Você que tem do outro lado quer ganhar essa super torta, tem que ligar pro 3307-3951, 3307-3952 para participar do Agora Premiado, que hoje a gente traz uma torta especial de sonho de valsa. Vive dieta, né? Aí vive nessa coisa. Mas eu sou feliz assim, tá? Só pra avisar vocês aí do outro lado, eu sou feliz assim. Vamos lá, você que tá participando do programa da comunidade, está ligado conosco, quer saber o que a gente preparou pra você hoje? Atenção aos destaques do nosso programa da comunidade, você que tá aí do outro lado. A gente vai trazer pra você quais foram as principais notícias do dia, o que aconteceu no fim de semana, pra você ficar muito bem informado, se diverte aqui, mas também fique informado. E o primeiro destaque a gente traz pra você, mesmo com decisão do Tribunal de Justiça do Amazonas proibindo a paralisação de ônibus do transporte coletivo, pelo menos duas empresas deixaram os carros na garagem hoje, já trazendo prejuízo pro pessoal que precisava ir pro trabalho. A gente vai trazer hoje pra você aí informações sobre essa confusão que tá. Se aumenta a passagem, se não aumenta, se dá o reajuste de 8% para a categoria ou se não dá, porque já foi deferido pelo Tribunal Regional do Trabalho. E aí os rodoviários, tanto os motoristas quanto os cobradores, estão exigindo a atualização do salário e, claro, eles têm direito porque foi deferido pelo Tribunal de Justiça, pelo Tribunal do Trabalho, Tribunal Regional do Trabalho. E isso precisa ser resolvido. E ainda, fim de semana violento, viu, minha gente? Marcado com 7 homicídios. Em um deles, a polícia encontra o corpo dentro de uma mala de um carro na zona norte da cidade. O carro é esse aí. Tava lá largado, a polícia foi dar uma incerta lá no carro para ver o que estava acontecendo no carro e, infelizmente, encontrou um corpo dentro da mala desse carro. E não acaba por aí, não. A gente sai de lá da zona norte e vai lá para a zona central da cidade, onde um advogado morreu asfixiado após ser assaltado. Mais um caso de latrocínio. O advogado tinha 88 anos, não precisava, né? É por isso que o latrocínio indigna tanto a gente. E latrocínio, não se enganem, é resultado do tráfico de drogas. Porque só quem está na fissura querendo droga é que mata as pessoas para roubar. A gente sai aqui da capital e vai lá para Parintins. A casa de um médico da cidade é arrombada e imagens da câmera de segurança mostram a ação dos bandidos. Mais um caso de roubo majorado a gente vai trazer para você lá de Parintins com informações do nosso Tadeu de Souza, que é o nosso correspondente lá da ilha. Várias ameaças de bomba marcaram a capital amazonense neste mês de junho. Pelo menos 5 foram desativadas pelo grupamento Marte e hoje, pela manhã, mais uma bomba é localizada, dessa vez no SIGS. Já foram 6 ameaças de bomba no total. Fica ligado, você que está aí do outro lado. Fica esperto conosco. A gente está aqui ligado com você também pelos nossos telefones. 3307-3951, 3307-3952. Nosso WhatsApp também está online para você que está aí do outro lado. Fica esperto, você que está aí do outro lado, acompanhando mais essa edição do programa da comunidade, que já começou. Woo!
E a gente já começa essa edição do programa aí com muita sirene, ligada essa sirene, porque o fim de semana não foi fácil, um fim de semana com muitos homicídios e um deles nos chamou muita atenção. Você que está aí acompanhando, a gente traz para você aí uma delegacia na Zona Norte. O corpo de um homem foi encontrado na mala de um carro, perto da delegacia, foi isso, Ingrid? Perto da delegacia, na Zona Norte da cidade, e a polícia investiga o caso, porque infelizmente aí quando a gente vê esse tipo de crime, crime bárbaro, crime chocante, crime que deixa a gente aqui estarrecido, porque é o dia que a gente se acostumar com morte, a gente perdeu a nossa humanidade, né? Enquanto a gente tem a nossa humanidade, a nossa sensação aí do que é a segurança, do que a gente quer para a nossa vida, a gente vai se chocar com denúncias e com crimes como este, que você vai ver agora, aqui na tela. O carro foi deixado pelos criminosos nesta rua. Os acusados saíram sem que ninguém desconfiasse de nada. A população da área só desconfiou de algo depois que o veículo passou cerca de 5 horas no local. Segundo informações de testemunhas, o carro foi abandonado aqui por volta das 10 horas da manhã. Os moradores estranharam a situação. Um deles resolveu passar ao lado do veículo, viu o corpo e decidiu acionar a polícia. A vítima estava na mala do carro e morreu com um tiro no peito. O homem não foi identificado, mas segundo a polícia, tem entre 30 e 45 anos. E este não foi o único crime do fim de semana. Ontem, Júlio Felipe foi executado com 6 tiros. Ele foi preso há pouco mais de um mês, mas logo depois foi solto pela justiça. Ele era da FDN. Júlio era conhecido por executar os rivais com requintes de crueldade. Ele serrava os dedos das vítimas e depois a enterravam vivas. Júlio foi executado no São José 3, na Zona Leste, por 2 homens ainda não identificados. Outro crime registrado foi do técnico em refrigeração Evandro Santos da Silva. A vítima morreu com 4 tiros. Ele foi surpreendido por 2 homens armados que chegaram em uma moto. O assassinato foi no Tancredo Neves, Zona Leste. A polícia investiga as mortes. Que fim de semana chocante. Olha só, gente, a gente está acompanhando aí, infelizmente, todos esses casos, infelizmente, a gente acompanha, são casos ligados ao tráfico de drogas. Você viu que um deles fazia parte de uma facção criminosa, matava as pessoas com requintes de crueldade. Eu quero saber em que momento, e isso eu já falei com você que está aí do outro lado, em que momento da vida que o ser humano que nasce um bebê vira um monstro, né? É isso que acontece com essas pessoas. Porque a pessoa chegar no outro, numa outra pessoa, esse aí, olha, infelizmente, foi morto com 3 tiros, foi executado por 2 homens. E ele assassinava as pessoas com requintes de crueldade. Infelizmente, morreu, mas a gente não pode apagar os crimes que ele cometeu, infelizmente, com uma borracha, quem dera se pudéssemos, mas não podemos. E a gente traz aí a atuação desse homem que fazia parte de uma facção criminosa. Morreu depois de torturar, serrar dedos de pessoas, enterrar pessoas vivas. Olha só, gente. Quer dizer, em que momento que um ser humano que nasceu, que a mãe deve ter pensado que ia estudar, que ia virar uma pessoa de bem, que os pais queriam que se tornasse pessoas de bem, trabalhadoras, né? Era esse é o desejo da família, que um homem desse vire um trabalhador, que construa sua vida, construa sua família, que tenha seus filhos, e em que momento que ele resolve dizer, não, eu vou ser assassino, eu vou traficar, eu vou serrar os dedos das pessoas e enterrar essas pessoas vivas. É isso que eu quero fazer da vida. Não tem uma vida longa quem age desse jeito. Infelizmente, quem está na criminalidade, quem vive no mundo do crime, tem uma expectativa de vida de 25 anos, 28 anos. Ninguém quer viver tão pouco tempo. Ninguém quer passar tão pouco tempo aqui nesse mundo, aqui nessa terra. E infelizmente esse foi um caso. E não acaba por aí. A gente trouxe ainda uma outra situação de um homem que foi encontrado morto na mala de um carro que estava abandonado há pelo menos 5 dias. Isso é resumo do fim de semana. Que fim de semana violento. Fim de semana cruel. E ainda a morte de um técnico de refrigeração, que é essa da foto, esse aqui que você está vendo aí, que você está acompanhando. Então é uma situação muito complicada. Um fim de semana com muitas mortes, marcadas por execuções. Mortes estas que são marcadas, porque a gente vê pelo estilo da morte, pelo tipo da morte,
por execuções. Execuções devido ao envolvimento com o tráfico de drogas. Infelizmente é isso. Porque uma pessoa que é executada com vários tiros, largada no meio da rua, ou tem, ou usa droga ou trafica. E infelizmente quem usa não tem outro fim a não ser aquele de traficar, porque o dinheiro acaba. Quem usa droga perde o dinheiro, acaba com a sua vida, acaba com a vida dos parentes, acaba com a vida de todo mundo. Não tem amor por si, vai ter amor por parente. Infelizmente é isso que acontece. E aí acaba assumindo dívidas que não se pode pagar e acaba morto. Quando você assume dívidas com o tráfico de drogas, a sua vida começa a valer dinheiro. A sua vida vale 500 reais, 30 reais, 40 reais. Hoje em dia você morre por causa de 10 reais. É isso que vale a sua vida? É melhor trabalhar, né? É melhor se dedicar aí exaustivamente a um trabalho, mesmo que não pague muito, mesmo que seja pouco, mas você trabalhando, você continua vivo. Se envolve com o tráfico de drogas, você morre, não tem para onde correr. E infelizmente o tráfico de drogas também desencadeia outros crimes. A gente já trouxe várias vezes aqui que o tráfico de drogas desencadeia o crime de latrocínio também. Infelizmente é isso que acontece, porque o caboclo tá sem o dinheiro para comprar a droga, já roubou todo mundo da família, não tem mais o que roubar dentro de casa, já foi expulso de casa pela mãe. Olha que para uma mãe tirar um filho de dentro de casa por causa de droga é porque ela tá muito desesperada e não aguenta mais. E acaba acontecendo crimes como este que eu vou dizer para você. Um advogado de 88 anos foi asfixiado e estrangulado durante um latrocínio. O crime aconteceu lá na Avenida Airão e a gente vai trazer para você informações. Foi na zona centro-sul da capital, na zona central da capital, ali no centro da cidade. E a gente vai trazer informações para você agora. Eu achei esse crime, como todos os outros que a gente já noticiou aqui. Mas um homem de 88 anos ser estrangulado e asfixiado é uma barbaridade e uma covardia. Coloca na tela para mim. Gilson Guimarães Lage foi encontrado amarrado dentro da casa onde morava. Para a polícia, o idoso foi vítima de latrocínio, roubo seguido de morte. O advogado morava sozinho e, de acordo com a Polícia Civil, ele foi morto depois de ser asfixiado e estrangulado com a corda de uma rede. Nunca ficava com dinheiro, mas sempre uns troquinhos, né? Então esse pessoal que vai assaltar, qualquer coisa para eles é o suficiente para fazer uma maldade. Segundo a polícia, os criminosos arrombaram o cofre do advogado e levaram dinheiro, joias e um relógio. Gilson tinha 88 anos. Ele era advogado aposentado da Secretaria de Estado da Fazenda. A polícia ainda não tem pistas dos assassinos. As imagens das câmeras de segurança desta clínica podem ajudar a identificar os criminosos. O caso deve ser investigado pela Delegacia Especializada em Roubos, Furtos e Defraudações. Infelizmente é uma vida que a gente tem que redobrar os nossos cuidados, redobrar a tranca. Muitas vezes, a gente já mostrou aqui no programa da comunidade, mercadinhos ali nas zonas leste, norte da cidade, que acabam se trancando, onde as pessoas de bem, os comerciantes, as pessoas que estão trabalhando, se trancam pelo lado de dentro das casas. Elas ficam engaioladas, essas pessoas que são trabalhadoras, que são pessoas honestas, pessoas corretas, acabam se engaiolando, se trancando, com medo dos bandidos e dos assaltantes, que de vez ou outra aí inventam aí uma maratona de assalto e acabam roubando os mercadinhos. Infelizmente é isso que a gente tem que fazer, tomar todo o cuidado do mundo. A gente acompanha aqui esse advogado que já era aposentado, 88 anos, vivia sozinho e acabou sendo morto por causa de uns trocados, como disse o amigo Jair. Uns trocados. Não se sabe exatamente quanto é que ele tinha no cofre, quanto de dinheiro ele tinha, mas nenhum valor paga a vida dele. 88 anos. E eu não tenho dúvidas de que aquelas câmeras de segurança da clínica do lado da casa dele, que fica ali na Avenida Airão, irão sim ajudar a identificar quem foram os bandidos que o mataram. Né, que acabou matando o advogado. A gente traz aí, infelizmente, com muito pesar, com muita tristeza, essa notícia, porque eu não tenho também nenhuma dúvida, pelo que a gente acompanha aqui, você que acompanha o programa da comunidade, você que exaustivamente vê as notícias que a gente traz aqui para você, sabe que esses crimes têm, sim, envolvimento com o tráfico de drogas. Tem envolvimento com o tráfico de drogas. A não ser que se comprove que ele colocou alguém dentro da casa dele, né, e que tem algum outro motivo envolvido com crime passional, ou chateação, ou raiva, com algum ex-cliente, ou coisa parecida. Isso aí vai ser apurado pela polícia. Mas no primeiro momento, quando a gente vê um caso como esse aí, a gente já fica muito abalado. Sabe por quê? Covarde. Um homem de 88 anos vai se defender usando a sua força física? Não vai.
não tem mais tanto vigor e tanta força física para se defender. Eu não tenho dúvida que a delegacia especializada em roubos, furtos e defraudações, que é a responsável pelo crime de latrocínio, vai trazer para a gente o mais rápido possível prestação de contas sobre esse crime e a gente vai ficar no encalço, porque é uma tristeza um homem passar uma vida inteira trabalhando, colaborando com a sociedade e morrer dessa forma. São 11 horas e 24 minutos, a gente vai para um rápido intervalo, mas daqui a pouco a gente vai trazer informações para você sobre mais uma paralisação do nosso transporte coletivo. Mesmo com uma decisão judicial prolatada no domingo pelo juiz Diógenes, que era o juiz plantonista, ainda assim, empresas do transporte coletivo paralisaram e deixaram o ônibus na garagem. É já, depois do intervalo.